faccio la foto aperta nella camera che do l'atta. Esse balão é bonito. É o Pokéwo o nome desse bagulho aí? Pokéwo, sei lá. Mano, eu não sei, velho. Ô, Dani, esse balão é o que tá no pequeno de ouro, não é? Aquele até que eu te mostrei lá. É ele mesmo. É o quê? Pokéwo. Vai ter um só pro balão, hein? Nossa, caralho. Pokéwo, é isso mesmo. Aí, mais um aí, ó. Porta-brisa. É porque é lá pintado isso aí, né? Porque se fosse a careca... Foi que foi. Resgatado. Terceira soltura aí. Tamo junto. É gargantona, isso aí é balão, cara. Se fosse careca...